passamos o sabadão aqui na função. Eu tô indo agora pro mercado comprar legumes pra semana. E o Bruno vai ficar, porque ele vai montar aqui não é estante, né? Como é que é o nome, amor? Uma estante que a gente comprou pra colocar ali no banheiro que a gente tem da churrasqueira. Vou mostrar pra vocês. A gente tem esse banheiro aqui, que na verdade ele serve como uma dispensa, então... Depósito, isso. Como um depósito de coisas que a gente não usa, caixa, cadeira de praia e coisa assim. Só que tá muito bagunçado, então o que a gente fez? O Bru comprou uma estante de metal que vai montando assim, aí são prateleiras, sabe? E aí ele vai montar agora, vai organizar ali o banheirinho. A Pérola vai ajudar pelo jeito, né, filha? E a mamãe vai aonde? No mercado fazer as compras pra semana. Uhum, mas eu só vou comprar legume, verdura, porque carne, feijão, arroz, macarrão, tudo o resto já tem. Só falta coisa fresca mesmo. Então, vamos no mercado. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got the system, my favorite things. You could be the power. Cheguei do mercado e estamos aqui tentando montar as prateleiras. Levamos um baile pra entender como é que funcionava, mas agora deu certo, acho, né, amor? É, sem encaixe. Só que, ó, ela dá uma emperradinha. Uma, ajuda aí com a câmera. Peraí, deixa eu colocar o pessoal assistir. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with our bedroom door locked. Feel like everything that is a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. For the second chance, I'll say I'm nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. We don't have to move so fast. Baby, I will show you how. You can catch my vibe. And right away, so much time looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. Agora a gente vai mostrar pra vocês aqui as compras. O Bru tá organizando aqui, tirando as coisas do nosso depósito pra gente colocar na prateleira nova. E aí eu vou guardar as compras, então vou mostrar pra vocês. Comprei ovos, esses assim de 30, que rende bastante. Comprei abobrinha, comprei pepino, tomate, brócolis, mandioca, chuchu. Comprei alface, comprei... Na minha terra isso aqui chama acelga. E aqui chamam de couve chinesa. Pra mim é acelga. Comprei abóbora. Na minha terra isso chama moranga. Ah, morangá, não é morango não. É abóbora, nem sei o nome. Abóbora maranhão. Lá em Videira chama moranga. Laranja, couve. Comprei aqui uma páprica defumada para tempero. Comprei francês pra gente comer hoje à noite. E um pão fatiado. Comprei atum, batata baroa, cenoura, maionese, 1 litro de refri. Eu tô comprando esse Coroa. Ele é super baratinho e é super gostoso também. Não perde em nada pro Guaraná Antártica. E o 2 leites integral. Isso aí, foi minhas comprinhas de hoje. Praticamente só feira. Uma dica que eu tenho pra vocês, gente, eu guardo tudo no plástico que vem do mercado, porque ajuda a durar mais. O plástico, ele não deixa o alimento oxidar tão fácil, então dura muito mais o alimento dentro do plástico do que fora, pelo menos eu tenho essa impressão. E eu guardo tudo, tanto fruta quanto verduras, legumes, eu guardo tudo na geladeira, que em Vila Velha é muito quente, então acaba que quando não fica na geladeira, acaba estragando mais fácil, então eu deixo no plástico e também deixo tudo na geladeira. Ó, mal fecha a minha geladeira de tanta coisa. E essas aqui que eu compro embalada, eu deixo dentro da embalagem mesmo. Agora, gente, eu vou colocar lavar esse edredom que a gente deixou no sofá e também vou lavar todas as capas de almofadas, né? Porque como Pérola e Canela também ficam no sofá, a cada uns 15, 20 dias eu lavo as almofadas também pra não ficar nem sujas nem com cheiro ruim, né? Então eu vou tirar aqui.
Gente, bora lá. Hoje é dia de colocar a casa em ordem. Eu vou passar o aspirador e depois o Bruno vai passar o pano. Já tirei as almofadas ali, as capas das almofadas pra lavar. O sofá não tá sujo, porque como eu tinha colocado o edredom, não ficou pelo no sofá, então ótimo. E aí eu vou aspirar o chão, que tá cheio de coisinha assim, poeirinha e tal. E a nossa estante, deixa eu mostrar pra vocês, ficou pronta. A gente tá só organizando ali, mas ó, a nossa estante ficou pronta, e aí a gente tirou aquela prateleira do chão para ganhar espaço, então no chão dá de usar coisa, e a gente colocou quatro prateleiras, cinco prateleiras para cima. Então ficou bem legal, tem 1,80m, o Bruno comprou na Leroy Merlin, tá gente? Então tem lá no site deles, eu acho, prateleira de maior e menor. Tem de vários tamanhos, a gente colocou mais ou menos do que a gente vai precisar. E estamos organizando a casa, gente. Bora lá então trabalhar, que hoje é dia de labuta. Gente, trabalho em equipe aqui em casa. O Bruno colocou aqui, ele tirou o banheiro, na verdade, né, que tava aqui. Ele tirou o vaso, tirou a pia. Essa semana a gente vai comprar um outro piso pra colocar. Como é que chama, amor? É vinílico? Então, tem um emborrachado e tem um vinílico. Eu vou ver qual fica melhor. A gente vai deixar branquinho. É, também pra tampar tanto os esgotos, que a gente só improvisou agora uma tampa pra eles. Aí, pra não ficar esse chão manchado do jeito que tá manchadinho, tá vendo? E é da própria Lajota. Então a gente vai colocar um pisinho diferente aqui, pra não ficar esses buracos do esgoto, que na verdade aqui era um banheiro. E aí olha que legal, a gente decidiu colocar os mantimentos de comida, né, nessa nova dispensa. Aí aqui, ó, a gente ainda vai organizar, mas deu super certo, ó. E vai, tá vendo? E vai deixar separado, né, o que é material e é só comida. Tipo assim, aqui vai ficar só coisa de alimentação, né? Aqui era só uma dispensa, um depósito mesmo de coisas, de ferramentas do Bruno. Então a gente decidiu deixar talvez os alimentos aqui. Ainda a gente tá definindo, né, amor? Mas eu gostei, porque aqui ficou separadinho e bonito, ó. E a prateleira deu certinho, né? As laterais, assim. Aí a gente vai organizar, porque, tipo assim, que nem aquelas coisas de baixo eu quero pra cima. Essas coisas de chá a gente não usa, dá de botar pra baixo. E aí aqui, ó, aí aqui ficou em branco, né? Ficou vaga a prateleira. E aí o Bruno pode guardar aquelas caixas lá dele, ele pode guardar e organizar aqui. Então aqui não vai ficar mais comida, aqui vai ficar só ferramenta do Bruno, aspirador de pó, coisa de cachorro, pote. Vocês podem ver que só tem ferramenta e utensílios aqui. Então eu acho que vai ficar legal deixar os alimentos separados, esses potinhos de arroz. Aqui a gente tem arroz arbóreo para risoto, aqui é arroz normal e aqui é arroz integral. Então a gente guarda no pote. Eu gostei, amor. Acho que vai ficar legal. Né? Aqui a gente vai separar. Onde é que vai? Tem que colocar os potes de arroz aqui também. É, aí a gente vai trazer para cá e vai organizar. Curti. Ai, ai, gente, quase tudo pronto. Aquela roupa ali que eu recolhi, eu vou levar pra cima. Eu já aspirei, agora o Bruno tá passando pano, tá ajudando a passar pano. E a gente foi limpar lá fora, então agora eu passei água e ele tá empurrando com o rodo. As crianças estão aqui dentro. Ai, ai, fim do dia, quase anoitecendo já. Estou o quê? Exausta. Então agora eu vou tomar um banho, olha o meu cabelo, gente. Vou tomar um banho, porque eu ainda não almocei, acreditem ou não. Já deve ser umas 5h30 da tarde, eu acho, 5 horas. E a gente não almoçou, mas a gente vai fazer um almojanta. E aí o Bru vai fazer pãozinho com a mortadela, então eu comprei pãozinho fresco pra fazer com mortadela. Né, gordo? Papai colocou vocês pra dentro, né? Uhum.
É, a outra tá dormindo aqui. Já estendi no varal o negócio das almofadas, as capas, já estendi aqui também. Aqui, ó, tá limpinho, nós tava passando pano. Passando pano não, lavando, né? Então aqui também, ó, limpinho. Só deixar secar um pouco agora, que o Bruno empurrou com o rodo. E agora tem que dar uma secada, né? Porque a gente não passa pano aqui no quintal, só empurra com o rodo. Eu passei pano só aqui em cima. Aqui a gente passa pano. A cara do Canela. O que você tá fazendo assim? Que foi, filho? Que foi que tá arreganhado desse jeito, pai? Ai, meu Deus, e o urso lindo da mãe. E agora eu vou tomar banho, gente. Tô exausta, vou tomar um banho enquanto o Bru termina de passar pano. Até onde que você passou aqui, amor? Até onde você tá? Até aqui? Então pra lá, ele não passou. Então, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Olha que cena mais linda, mãe. Que cena mais linda, esse papai brincando. Olha lá o papai brincando com o mano, filha. O papai brincando com o mano. Ela vem pedir carinho pra mim. A mãe dá carinho pra ela. Sim, a mãe dá. Sim, vem aqui. Vem aqui, vem aqui. Oh, meu Deus. Meu Deus. Piquita, mãe. O que foi? Tá celosa que tomou banho ontem, titia? Tomou banho ontem, a minha celosa. Nossa, eles pivaram um pouco. Ai, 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 que celosa que ela tá. Ai, que celosa, mãe. Ó, agora começou. Não fica tentada, que teu pai vai limpar o chão. Ó, os dois. Agora começa a correria. Ó. Ó. Vai. Corre bastante, que teu pai vai limpar o chão. Ele vai adorar limpar o chão pra você correr. Então vamos tomar banho. Ó. Ó, a brincadeira dos dois é essa. Um subir no outro. Estralou tudo, amor. Ei, eu acabei de aspirar essa casa. Vamos sossegar a periquita, vamos? Eu acabei de aspirar. Você vai soltar tudo os pelos de novo. Vamos ficar quieta? Vamos, filha? Mocinha. Mocinha linda. Mocinha linda da mamãe. Vai, atentadinha, vai. Toma, presente. O quê? A sua meia. Ui, amor, quase derrubou a câmera. É a sua meia. Tá fazendo o quê aqui? Eu que vou saber? Oxi. A meia é sua? Como eu que vou saber? Que você que usou? É, eu tenho meia pra usar, amor. Ah, tem. Tenho, sim. Eu deixo mais 5 espalhadas pela casa, mas são minhas. Essas aí são as dele. Gente, me levem a sério com esse cabelo, por favor. Ah, eu acho que eu tô na menopausa, porque eu tava de pijama curto. Eu falei, ai, tô com frio, vou botar um pijama comprido. Aí botei pijama comprido, agora tô com calor. Não me entendo mais, gente. Olha, não sei o que tá acontecendo nesse corpo. Ai, ai, banho tomado, casa limpa. E agora, meu amor, tá fazendo jantinha, gente. Olha só, dia de mortadela. A gente pode trabalhar no restaurante da dona Florinda, amor. Ela faz pão com mortadela pro Chaves. E aí a gente vai comer nosso almojanta, porque hoje a gente só tomou café. E agora são 6:55 da noite. E nós nem almoçamos, né, amor? Então é isso, vou comer, porque o quê? Estou ansiosíssima pra voltar pra minha série, pra minha Jane, pro meu Kurt. Não vejo a hora que eles fiquem juntos. Gente, a série que eu estou assistindo é Ponto Cego. Olha só, deixa eu tentar pause aqui. Aí, ficou, nossa, ficou tudo branco agora, eita. Porque não consigo deixar a tela parada. Mas, gente, eu tô assistindo, eu tô no capítulo 20 da segunda temporada. Tá muito boa essa série, muito boa. Aí, ó, Ponto Cego.
Eu assisto daqui e meu pai e a minha madrasta assistem lá de Itapema e a gente fica se falando sobre a série. Tá muito legal, muito boa. Tem 4 temporadas na Netflix, mas eu sei que já lançou a 5ª temporada, só não tem na Netflix a 5ª temporada. E eu acho que acaba na 5ª. Tá muito boa, gente, tá muito boa. Se vocês gostam de série de suspense, Ponto Cego é uma série de investigação criminal, é uma série do FBI. É muito boa, gente, só assistam. Vejam o trailer e assistam, eu indico demais, tô viciada. Aqui, ó, que eu falei pra vocês que eu queria ver o Kurt e a Jane. São esses dois, são os principais da série, os protagonistas. E ai, pelo amor de Deus, eu não vejo a hora que eles fiquem juntos. Não sei se vão ficar juntos, não sei quando vão ficar juntos, mas eles têm que ficar juntos. Então, gente, não vejo a hora. Na segunda temporada, eles ainda estão naquele chove não molha. Se gosta, se olha, mas não fica, sabe? Ai, que gente difícil. Gente, desculpa o spoiler, mas eu preciso dizer que os humilhados foram exaltados! Aleluia! Gente, pra quem for assistir Ponto Cego, desculpa o spoiler, tá? Ai, meu Deus, meu coração tá quentinho! Eba, eba! Meu Deus, eu pareço uma adolescente, gente, é sério. Eu me sinto com 12 anos assistindo essas coisas. Gente, já vim aqui me despedir de vocês, já troquei até de pijama porque deu calor de ficar com o pijama comprido. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, que vocês não deixem de me acompanhar lá no Instagram, se inscreve no canal, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!